Imagine só, você hoje, em pleno século XXI, numa igreja evangélica, todo mundo ali sentado, cantando, tem o um coral, tem a banda, tem os levitas que levitam é, entre 80 centímetros e um metro, é, tem os diáconos, os obreiros, os pastores, toda aquela organização, de repente aquele grupo vive nas bases ou pelas bases do antigo concerto da antiga aliança pastor o que quer é viver na base do antigo concerto da antiga aliança simples quem já ouviu dentro de uma igreja evangélica ou em meio a uma igreja evangélica a seguinte expressão irmãos Deus não nos chamou para ser cauda, mas cabeça já ouviram isso porque está escrito que nós vamos emprestar e não pedir emprestado. Então, se a sua vida está desse jeito, é porque você está debaixo de maldição. Você precisa então fazer isso e aquilo outro para que você possa emprestar. E não perdi emprestado, para que seja cabeça e não cauda, aí ele começa a discorrer as bênçãos e as maldições, que são as imprecações e as bem-aventuranças da obediência ou desobediência da lei mosaica. Isso dentro de uma igreja evangélica, pentecostal, neopentecostal, mas que, embora seja século XXI, estão vivendo nas bases da lei do Antigo Testamento. E o que dizer então de tal grupo evangélico? Não conhecem a Deus. Pastor, mas isso é muito forte. Bem, mas então você tem que ressuscitar Paulo e dizer isso para ele, porque ele diz: Olha, outrora porém não conhecendo a Deus serviais a Deus deuses que por natureza não são. Isso é outrora. Mas agora que conheceis a Deus ou antes, sendo conhecidos por Deus, como é que você está querendo voltar aos rudimentos de outrora, aos rudimentos fracos e pobres? Aqueles rudimentos não podiam te dar a, a compreensão clara acerca de Deus, por isso você não o conhecia. Então, esse retorno à lei é um retrocesso, não somente dispensacional, você saindo da era da maioridade, da era da fé, da era da graça, para a era da lei, para a era das maldições, para a era, era do desconhecimento de Deus, como agora você também vive uma vida de cativeiro da lei.